Olá, amigos do canal Cidade Verdade. Olha só que área bonita de mata aqui na rua São Paulo. E vamos subir um pouquinho esse morrinho. Para quem acha que Joinville não tem ladeira, não tem morro, é uma cidade totalmente plana, tá enganado. Dependendo do lugar onde você vai morar, é complicado, gente, complicado. E você vai ter que fazer bastante exercício, ficar magro, elegante. E é assim mesmo que funciona, né, gente? O problema, é claro, não dá para colocar ônibus em todos os lugares, em todos os cantos, mesmo porque também as condições de falta de calçamento é um problema também típico, não só de Joinville, mas de muitas cidades pelo Brasil. Mas a gente sabe que é dificultoso para quem tem problema de locomoção ou para quem tem pressa sair de casa já em cima da hora, né, do laço de passar o ônibus na rua principal, então é complicado. Cansei, gente! Vamos dar a volta, vamos dar a volta. Aqui você tem uma ideia do local onde estamos. Lá ao fundo, os prédios. A cidade hoje está cinzenta, pessoal, nublada, cinzenta, tá meio complicado aqui. Curta, assista os vídeos do canal Cidade Verdade e passeie comigo por uma das cidades mais interessantes do estado de Santa Catarina, uma cidade de muita gente boa, de muito trabalhador, de muita gente esforçada. E uma cidade que tem de tudo um pouco, sabe, gente? Temos pessoas de todos os 27 estados do Brasil que estão aqui trabalhando e lutando e ganhando o pão de cada dia.